Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Muito bem-vindos a mais um Lista 10 by Membros ao Super Programa Falar aqui aos domingos ao meio-dia. Exatamente. Se você curte esse conteúdo, o core. Tá difícil, né? Vai. Curte ver carros e listas e coisas diferentes, temas loucos. Já se inscreve aqui no canal, já deixa o seu like, isso ajuda muito a gente. Por favor, dá essa força, hein? Muito bem. Esse aqui é um tema dos membros, tá? Pra você participar aqui desse Lista 10, você antes tem que seguir o canal. Então siga aí o canal. Se inscreva. Depois você torna-se membro, isso. Tá? E você vai ter uma série de benefícios, uma porrada de coisa. Você vai mandar, eu nunca sei, essa parte que o Felipe que fala. Tá. E... você vai mandar a sugestão de tema aqui nos comentários. Ou a gente vai escolher os mais votados, vamos jogar lá pra comunidade. Vocês vão mandar lá quais são os carros que vocês querem pra esse tema que foi escolhido. Beleza? É isso aí. Simples assim, é só muito comentar bem. Aqui qual que vocês querem. Então qual foi o tema escolhido? Bem, o tema foi escolhido aqui, ó, pelo Marcelo Augusto de Paula Nogueira. Caramba, que nome grande, cara. Isso. Lista 10 carros para pagar de pobre e evitar um assalto. Ou que são apenas ricos, mão de vaca. Ué, mas a gente fez isso aí. Cara, a gente já fez esse tema, só que foi com as nossas escolhas. Então agora nós vamos mostrar as escolhas dos membros, tá? Ah, e bora entendi. Lá. Bora, então vamos lá. Bom, isso aqui é um oferecimento da Auto Superstore, tá? Maior mix de óleo aí pra nós, tamo junto. Então ajudem lá na Auto Superstore. Link tá na descrição, tá bom? Bora. Vamos lá, começando sem mais nem menos. Marcel Belan aqui mandou em décimo lugar. Toyota Sedan Yaris. Um carro caro pra... mas tem cara de ser mais barato. Será? Olha. Deixa eu ver. Vamos lá, vai. O argumento é bom. O argumento é bom. R$73 mil. É caro. É um carro caro. Mas ainda. Ó, tem que lembrar que isso aqui é um carro de entrada na gringa, né? O Yaris é o carro de início da Toyota. Isso aí pra mim estaria batendo de igual com um AB20, velho. É, na verdade ele não bate. Ele bate de igual com um Honda Fit, por exemplo. Que o é superior. Fit? É. É, velho, não teria por R$73 mil, é, desculpa aí. Eu também não teria. Ele bate de frente com o Polo também, com o Yaris Sedan bate com o Virtus e por aí vai. Sou mais um Polo, velho. Eu sou mais um Polo e um Virtus do que esse carro. Com certeza. Mas é um carro bacana, bonitinho, então, só não acho que vale R$73 mil. Não né? vale, mas assim, mas você acha que ele passa desapercebido? Não, acho que é um carro que chama atenção. Até eu acho que seria é diferente, vai ser roubado, porque certo? Ele é novo ainda. É, então, eu não acho que esse aqui é um carro de um cara que não quer, que é rico e não quer aparecer, entendeu? É. Aqui no Brasil, tem que lembrar que o cara compra, a gente compra carro pro... A gente não, né? Mas a maioria do brasileiro compra carro pro vizinho. Sim. Então, é pro cara olhar e falar, nossa, carro bonito, ó, tá de carro novo. E é um carro diferente que chama atenção, então eu não acho que isso aqui é um carro de rico que não quer aparentar ser rico. É. Tá. É mais ou menos isso. Vamos lá. Bem, vamos lá. Em nono Nossa lugar aqui, senhora. O Rafael Reis de Souza. Que tal esse Celta de pintura impecável e fotos sensacionais? Velho. É, isso aqui realmente não vai chamar atenção de ninguém. Isso, talvez só da polícia. Da polícia. É. Ele vai tomar um enquadro, velho. É, ou não, os caras talvez fiquem com dó. Não, não vai. Não, que dó, cara. Você acha que tem dó? Tem dó nada, velho. Carro ótimo pra trabalhar. Porra, boa descrição, cara. R$3 mil. Essa é a descrição, sério? É, essa é a descrição. Aqui, vai vender. Ó. Carro ótimo pra trabalhar, ó. Que bom. Cara, beleza. Legal, cara. Eu não tenho nem muito o que falar. Eu também não. Eu acho que nem se eu fosse pobre de rico, eu compraria isso aqui, velho. Vamos lá, vai. Bem, em oitavo lugar aqui, o IEB FPS, famosa Discovery. Não, nem a pau. Que nem de graça vende, muito menos algum ladrão quer. Não. Pô, isso aí é um carro de... Isso é um carro, meu. Você tá louco, velho? Isso é carro de rico, velho. Isso é carro de rico, mano. Esse aqui é o rico que vai comprar aquele Celta. Ele tem um carro desse na garagem, velho. Na verdade, ele não vai comprar aquele Celta. 240 pau ainda, meu. 67 mil km. É uma biturbo, provavelmente 3 litros. Diesel. Ela é diesel. Turbo diesel, então por isso que ela tá cara ainda. Olha quem tá lá. Você viu quem tá ali, ó? Cadê? Robinho. Oh, é o Rafa, velho. É o Rafa. Caraca. É o nosso Rafa, mano, velho. Rafa, velho. Você tá ganhando dinheiro, hein, Rafa? Tá em todo lugar, hein, mano? Tá comprando a... Caraca. E aqui é o Mítico, ó. É o Mítico. É o Rafa e o Rafa Mítico, e o Mítico, velho. Você tá... Rafa, parabéns, você tá de caôzinho, hein? Bem, legal, velho. Voltando aqui rapidinho, então... Cara, ó, legal olha. Que ele limpou a lente do celular antes de tirar as fotos, é, né? Não, ele tirou boa, né? Não vibrou a tela, não, né? Não, o celular é bom. É, não tá com óleo, não. Puta, eu acho maravilhoso eu essa acho maravilhoso, bota botinha ortopédica aqui, velho. Eu acho maravilhosa. Muito linda. Muito linda, velho. E acabou. Não tem mais dessa daí. Não tem, né? Já é aquela arredondada feiozinha. É. Eu não acho tão bonita. É, agora, algum... a nova Defender é maravilhosa. A nova Defender. A quadrada. Você viu o preço? Não sei. Já tem no Brasil? Tem. 400 pau, a nova Defender? Já vi rodando, já. Muito louco. Bem, você curte esse tipo de carro? Corre aqui em cima, ó, vai lá ver uma lista 10 que a gente fez de carros bomba, que normalmente são caros e a gente sabe que vai desvalorizar, vai. Ou que já foram caros e hoje não valem nada. É clica aqui aí. Em cima, vai lá assistir, pode ter certeza que vai ter isso aqui na lista. Com certeza. Bem, bacana, bonito, vamos lá. Olha lá, concordo. Peraí, deixa eu fazer conta aqui, 10, 9, 8, 7. Em sétimo lugar aqui, o Lucas C. Gomes mandou Clio Sedan 1.0, já deixei o meu aberto num bairro ruim, famoso por roubos em Osasco, porra. E preferiram roubar um Palio que estava ao lado, trancado e com alarme.
É, velho, foi mal, mas a gente sabe que os Renaultzinho aqui no Brasil não tem mercado muito bom, né? É que o sedã é jogo duro, velho. O sedã é jogo duríssimo. E essa diferença de cor aqui? Ah, normal, né? Agora pode ser normal mesmo, sério, porque uma parte é plástico, outra parte pode ser. É metal. Bem, esse carro é muito feio. 12 velho. Mil reais, eu acho horrível esse carro. Ele é muito feio. O hatch eu acho bonitinho. O hatch eu acho bonitinho, mas esse daí é bem feio, velho. Bem, bem olha, feio. Olha, 240 mil, caramba, velho. Tá uma vantagem boa pra turbinar. Não, bastante folga, né? Não, exatamente. Já tem bastante folga já, dificilmente vai quebrar. Mentira. Bem, eu gostei também da classificação aqui, ó. Ah, não, aquele você pode gostar, né? Ah, entendi. Enfim. Bem, eu não tenho muito o que falar, eu não gosto desse carro. 12 pau. 11.900. Que ano? 2007. É, velho, tá muito rodado, meu. Bem rodado. Bem rodado, velho. Bem, eu acho que... mas enfim, focando no nosso tema, é um carro que dá pra passar desapercebido. É um carro completamente, dá pra passar completamente. A parte triste é de ser 1.0, se fosse 1.6. Esse daí, velho, é que, cara, geralmente quando você tem muita grana, você não consegue ser muito desapercebido, né? Você não consegue andar num Cliozinho se você anda, sei lá, de carro de 300 mil reais, né? Eu acho que não, né? Então, o problema é isso, você tem muita grana, alguém vai saber que você tem muita grana, e aí nesse carro você vai estar muito vulnerável, esse carro não anda, velho. Não só isso, né? Não é nada, não tem blindagem, não tem nada. Não tem nada, a segurança do carro. Eu prefiro andar de Corolla mais antigo blindadinho. Eu acho que o Corolla é uma ótima opção. Vamos ver se algum de vocês mandou bem nessa opção. Vamos ver. Bem, em sétimo lugar aqui, o Everton Reich mandou. Fala galera, beleza? A ideia do cara é ter um Civic, mas acaba com o City pra não chamar atenção. É um carrinho fiel também, vai. É um Rondinha Fit Sedan. Eu acho que ainda é roubado. Será? Não sequestrado, roubado. Eu não sei como que é o mercado de... Roubadinho. Roubadinho. Dos furtados aí. Roubadinho assim no farol. Mas é um carrinho que passa. Perdeu o celular e perdeu o relógio. Dá pra perder o celular. Mas dá assim, ó, filmadinho. Mas ainda toma, arzinho velho. Mas ainda é um carro mais carinho ainda, velho. Eu acho que eu nunca vi uma pessoa normal dirigindo um City. Eu sempre vejo uma senhora. Eu nunca vi uma pessoa dirigindo um City. Você já viu uma pessoa dirigindo um City? Se alguém tiver um City e quiser levar ele não. Senhora... Não. Só se você for uma senhora, aí a gente leva. Bem, bacana, bom. 34 mil reais. Ó, volantinho igualzinho do SI. É, manual. Bacana. Beleza. 34 mil reais. Mais ou menos. Não sei se eu concordo muito. Vamos ver. Próximo, vai. Esse aqui eu acho que eu concordo mais, hein? Em quinto lugar aqui, concordo. O Igor Albuquerque mandou. Este passa batido. Quem vai roubar um chinês? Esse aqui o Felipe vai odiar ainda mais. Salve pra Guarulhos. Concordo. Salve Guarulhos. Um salve pra galera de Guarulhos. Jaque J3 Turim com GNV, velho. Já é ruim. Aí quando você acha que tá ruim, não pode ficar pior, piorou. Piorou. O cara meteu um GNV. Então, velho. Mas, ó, ele colocou um anúncio muito legal aqui. Faz sentido. Para ótimo Uber. Para Uber. Concordo. Né? 15 pau aí, ó, pra fazer um dia. 16 mil reais pra você fazer uma graninha no Uber. Sim, faz. No meio da pandemia. Paga o carro aí. Paga o carro. 3, 4 meses trabalhando. Ah, se você não tiver mais nenhum custo, né? Nenhum gasto, né? Mas eu acho que uns 6 meses trabalhando aí, você chega perto já de quitar o carrinho. Você acha que o Uber não tira uns 4 pau por mês? Tem que trabalhar pra caramba. Pelo que eu já ouvi falar, já conversando com o Uber, o cara tem que trabalhar, sei lá, 14 horas por dia, 15 horas por dia. Pra tirar 4 pau por mês? 5 pau. Fora os custos, né? Não limpo. Sim. E gasolina nessa hora, meu, é 80% do custo dos carros. Mas aqui é o gás, o jumento. Não, eu sei, né? Baratei um pouquinho, né? Enfim, velho, bom carro pra passar desapercebido. Concordo, velho. Eu acho que se eu fosse um rico, eu não teria esse carro pra passar desapercebido. Eu ainda tô focado... Nossa senhora, precisa... Nossa senhora, velho, que banco... Eu não ia falar nem de dar uma limpeza nisso aqui. Você precisa ir lá no alemão. Olha esse teto preto. Nossa, você precisa... Você tem que ir lá no alemão e, mano, fazer tudo. Higienização e troca... Largar uns doisão lá, dois e pouquinho. Isso meu, aí, deixar zero. Vai parecer que saiu melhor do que da concessionária. Concordo. Nossa, olha o tamanho da ogiva. Mano, olha que ogiva grande, velho. Gigante, cara. Bem, tá aí uma opção pra vocês, tá? Eu não sou a favor deste carrinho, né? Nossa senhora, aí vocês estão de sacanagem, não tem nem preço. Bem, em quarto lugar aqui, ó, o Bruno Simões, melhor forma de fugir de um assalto é nesse Fiat Prêmio. Além de ser feio na cor... além de ser feio, vem na cor especial 50 tons de cinza. Mano, eu vou te falar uma coisa, velho. Isso daí você vai meter um enquadro, meu. Não é legal. O objetivo é não ser atrapalhado por ninguém. O pessoal não vai vir nem num farol tipo de dinheiro nesse carro aqui, é verdade. É verdade. Puta, mano. O cara vai olhar pra você e vai te entregar o senhorzinho que vai estar precisando de dinheirinho. Ele vai olhar pra você e falar: toma, meu filho, pra você comprar outro carro, porque é meu. O senhor tá zoado. O meu é melhor, ele vai falar, entendeu? Que olha, carro possui documentos e recibo, veículo só pra rodar, mecânica boa. Ah, esquece, velho. Isso aqui não vale comprar. Não nem vale. Se te darem, vale a pena você vender as rodas de ferro e encosta o resto, velho. Vamos lá, próximo. Bem, vamos lá. Em terceiro lugar aqui. O Márcio Vigzir Linoba mandou: nada melhor do que uma Kombi, ainda mais chunada. Ai, meu Deus do céu.
Você vai perder a Home, viu, velho? É, rouba um Home. Rouba pra caramba. Eu curti isso aqui, já nem abri, já vi que tem um ventilador. Tem um negócio ali. 50 mil reais uma Kombi estilo. Não, é da Last Edition. É Last Edition, é isso não, aí. Não, mas aí não é uma Last Edition. É sim. Por 50 mil reais não é. Nossa, olha o que ele fez. Nossa senhora, ele deu PT numa Last Edition. Sim, velho. Eu acho que é uma Last Edition, velho. Não pode ser. Eu acho que é uma Last Edition. Não pode ser. Xexixon. Eu acho que é uma Last Edition, velho. Não lá. É uma Last Edition. Deixa eu ver o que chama. Nossa, olha, é um puto. Isso. Olha aqui, velho. Dá pra botar quatro aqui. Levar quatro amigos e fazer uma nossa. Veículo passou por completa destruição. Venha conferir. Nossa negociação. Troco na troca. Melhor avaliação. Financiamos em até 48 vezes. Venha ver esta maravilha. Não vou, velho. Velho, eu não vou e eu vou te, na verdade, detonar, velho. Você destruiu a Kombi, velho. Mas é bonito o carro, hein? Eu só queria saber se é uma Last Edition mesmo ou não. Não é, eu truco, não é. Não. Será que não é uma Last Edition? Não é, não é. O cara não ia ter moral. Tá 50 mil reais. Se fosse uma Last Edition mesmo excrementada igual essa, tá mais caro. Será? As Last Edition tá bem caras. Então, beleza. Bem, enfim. É isso aí. Tá destruída. Pra você que quer passar desapercebido... É, eu concordo. Concordo. Eu, não, eu discordo. Que... Não, na Last Edition. Na outra. Ah, tá. No próximo aí. Ah, tá. Não, tô falando isso aqui. Isso aqui não passa desapercebido. Não, não passa desapercebido, velho. Bem, em penúltimo lugar aqui, em nono lugar, o Ayrton Senna, belo nome, mandou novo gol. Nunca vi ter tanto assim. Pode pistolar porque é um absurdo de caro. Mano, 49 mil reais? 50. 1.0! 50 mil reais. E a UEA 111, 1.0 esse aqui, viu? Não é um motorzinho novo, não. Eu tava vendo esses dias duvido que é o 3 vídeo do Vitor Hugo. Vitor Hugo é um amigo do canal aqui há muitos anos. E ele tava falando de HD? Sobre... Não. É um inscrito? É um inscrito. E eu tava vendo um vídeo que ele fez sobre pistão e biela dos EA 111. Eu tava procurando sobre cabeçote pra falar com um pouco mais de propriedade. Porque e na ele pau, mostrou, cara, como esse motorzinho aí é ruim, esse novo, viu, velho? Ah, não. Já é o 3 cilindros. Menos pior. Menos pior. Menos pior. Menos já pior. É o 3 cilindros, 48.900. Ah, tava escrito aqui, ó. 3 cilindros 2020. É, um carro zero também, né? Foi 50 pau, é. É, eu concordo, mas desculpa, pra quem precisa de espaço e não quer ter um upzinho, zero, tá bom, vai. 50 falando... mil reais? Ah, não dá. Que opção você tem por 50 mil reais zero? Não tem? Não sei, velho. Um Kwid? Que ia custar 40 pau? É menor que esse lixo? Não sei, velho. Então, velho. Bem, primeiro lugar aqui, ó. Ah, mas, enfim, só respondendo. Foi bom. Que nojo. Só respondendo aí também em questão do tema. Dá pra passar desapercebido com o golzinho lá, né? Desculpa, velho. Pessoal, a gente já fez o exame do Covid, a gente já pegou, tá tranquilo, tá? Então, Gabriel Mateus. Gabriel Mateus, Corsa Classic, o carro de pobre consciente ou rico stealth? Esse aqui vem ainda com GNV, um cilindro dá 3 voltas na terra gastando 40 reais. Mano, isso é um carro que você fica stealthzaço mesmo. Todo mundo tem um Classic. Eu tenho um Classic, talvez eu nem sei, porque todo mundo tem um Classic. É o carro mais bunda, mais normal que existe. Não que seja ruim, é bom. É um carro bom. Normal. É um Corsinha. Uhum. Aí, ó, 16.900, caro, né? Mas é porque é o novo, né? É. 2013 com GNV. Eu tive um desse aqui na empresa. Você teve? Teve. Olha lá. Não no meu último emprego, no outro eu tive um desse aqui. Eu atropelei o motoboy. Foi bacana. Tá, foi uma boa história, foi uma boa história. Fui preso. Então, ó, ideal para aplicativo, ótimo custo-benefício, do OK. Ah, 19 pau mais 3 de entrada. Ah, é vintão, né, amigão? É vintão. Vintão, né? Quer meter no louco pra cima de nós. Bem, não, realmente, não, passa desapercebido. A nossa lista tá melhor, velho. É, eu acho que... Não teve nenhum blindado aí, meu. Por mais que o cara... Né? É, então, na nossa lista teve um Corolinha. Teve. Bem, a gente já chamou pra nossa lista lá. Se você não viu, corre lá pra assistir. A gente não chamou pra nossa lista? Não. Vamos ver. Você já sabe que ele é rico. Bem, eu quero ver se vocês são bichão mesmo, ó. Bem, pra assistir o nosso Lista 10, exatamente do mesmo tema, clica aqui em cima. Spoiler, vídeo para membros aqui embaixo. Clica aqui na bolinha, ajuda a gente, se inscreve. Você não imagina a força que você dá aqui pra gente. E corre aqui no link aqui, ó. Vai lá na lojinha, ajuda a gente comprando um produto da Auto Super Store. Valeu, tchau, galera. Beijo. Tá com Deus. Beijo.